Olá, meu irmão, olá, minha irmã, paz e bem, palavras de vida e salvação. Hoje, dia 14 de dezembro, sábado, memória de São João da Cruz, presbítero e doutor da Igreja. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Mateus, glória a vós, Senhor. Ao descerem do monte, os discípulos perguntaram a Jesus: por que os mestres da lei dizem que Elias deve vir primeiro? Jesus respondeu: Elias vem e colocará tudo em ordem. Ora, eu vos digo, Elias já veio, mas eles não o reconheceram. Ao contrário, fizeram com ele tudo o que quiseram. Assim também o Filho do Homem será maltratado por eles. Então os discípulos compreenderam que Jesus lhes falava de João Batista. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meu irmão, minha irmã, o Evangelho de hoje nos apresenta um momento de questionamento dos discípulos, que após testemunharem a transfiguração de Jesus, perguntaram a ele sobre a vinda de Elias. Eles querem saber se o profeta Elias não deveria, conforme a tradição judaica, preceder, vir antes do Messias. Jesus então esclarece que Elias já veio, mas em João Batista, e que foi rejeitado. Essa resposta de Jesus nos ajuda a compreender o mistério da sabedoria e a necessidade de estarmos preparados para acolher a vinda de Deus em nós. O tempo do Advento é, por excelência, um tempo de espera e preparação. Esperamos com alegria e expectativa o nascimento de Jesus em Belém, mas também aguardamos sua segunda vinda, o cumprimento pleno do Reino de Deus. Neste tempo, somos convidados a purificar nossos corações e a renovar a nossa fé. O Evangelho de hoje nos mostra que a salvação de Deus se realiza de maneira misteriosa e muitas vezes contra as nossas expectativas. São João da Cruz, presbítero e doutor da Igreja, foi um grande místico. Foi um teólogo espanhol cuja vida e obra foram marcadas pela busca intensa da união com Deus. Em sua mística, nos ensina que a verdadeira luz de Cristo muitas vezes se revela nas trevas. Ele nos fala da noite escura da alma. É um processo em que Deus purifica o nosso interior e nos convida a um desapego profundo de tudo o que nos afasta dele. A espiritualidade de São João da Cruz, meu irmão e minha irmã, nos ensina que, mesmo diante das dificuldades e na noite escura, Deus está presente. Ele está junto de nós. O Advento nos chama a viver essa esperança com fé e confiança, considerando de que, mesmo nas dificuldades, Deus está purificando a nossa vida para que nós possamos continuar caminhando, assim como São João da Cruz, nos entregarmos plenamente à sua vontade. Ele nos mostra que, em meio à escuridão, a luz divina brilha mais forte. Portanto, neste Advento, nós somos chamados a não apenas esperar a chegada do Senhor, mas viver uma purificação interior que nos prepara para recebê-lo com alegria e humildade. Sigamos o exemplo deste grande santo da Igreja, buscando a união com Deus, mesmo através das dificuldades e dos desafios da vida. Que possamos esperar com o coração aberto e confiante, acolher a luz de Cristo que vem ao nosso encontro, purificando-nos e nos preparando para o seu Natal. Em louvor de Cristo. Amém. São João da Cruz, rogai por nós. O Senhor nos abençoe e nos guarde. Ele nos mostre a sua face e se compadeça de nós. Volte para nós o seu olhar e nos dê a sua paz. O Senhor nos abençoe, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Um abraço, um abençoado final de semana, fique com Deus, paz e bem.